Bora, bora, bora. Salve, salve, senhores. Estamos aqui com a nossa primeira partida desse confronto. O confronto entre Def Wish e Deception. Osaka de Blight já achou o Nico aí muito rápido na partida. Menos de um quarto de Corrupt já tem uma chase no comecinho do jogo aí. O Nico tá machucado já. Lembrando que o Survival. Silber... Nossa, nossa que mãe o que lógico Osaka brincou rapidamente. Não deixou o Nico foi sair isso? do loop. Era o que ele tava tentando fazer. Acabou não dando tempo aí de fazer a jogada. Quando foi isso, Fernando? Lembrando, tá, senhores? Que os Survivors estão jogando lagados, né? Eles estão jogando com um ping aí considerável. Já Onde que o é esse Osaka cara? Ele mora lá no Inel West. Os Survivors são do SA, né? Brasil, Argentina. Longe, hein? E é isso. O primeiro hook muito rápido na partida. O Saki que optou por vir de Corrupt, Pop, Tanato e Dying Light. Já conseguiu um stackzinho do seu Dying Light. E ele vai optar por pressionar o James, Ele não tem tempo. Nossa! Oh. Acabou agachando e a Claudette deu uma paradinha. Não Caramba. entendi o que aconteceu muito bem. Achei que tinha acontecido algum problema, por enquanto, tudo tranquilo. Salvam o Nico. O Osaka dá, consegue passar o top. Né? Oppure então, então, agora ele deve tomar um gerador. Já que tinha uma pessoa no gancho, tinha uma pessoa que salvou ela. O E Jason tava ali na paletinha e tomou o hit, né? E uma pessoa só em geral. Olha esse ao boneco, mano. O Osaka vai <laughs> acabar voltando. Meu Deus do céu, que desastre pra descer. Olha esse boneco, velho. <laughs> Bizarro, né, cara? Tá lá do outro lado. Tá, tá do outro lado do mapa, cara. Onde ele já tá aqui, cara? Exception. A Meg tentou resetar e acabou não conseguindo. infernal e a né, não mano? Não era o DS. O Osaka faz o seu segundo infernal gancho. esse Com 5 gens up, pegou. Ele não viu a Meg, atrás da pedra. Ele acabou não vendo a Meg atrás da pedra. Deixa eu ver se é verdade. Vamos ver se é verdade. Vamos ver se a Meg tá atrás da pedra ou se ele tá inventando. Vamos ver. A Meg, de Feng não ver, era o DS, o Osaka faz o seu. Ó, oh, tem a. Deu para ver o corvo ali. Seu segundo gancho. Com 5 gens up. Pegou. Ele não viu a Meg, atrás da pedra. Ah. E acabou não conseguindo não, agora a eu quero ver não essa Meg era né? o DS O Osaka é faz só... o seu segundo gancho Com cinco gens Pegou Ele não viu a Meg Atrás da pedra Eu não vi a Meg ali <laughs> Só vi o corvo mas ela, ela pode estar tá ali. E ela pode acabou dar. não conseguindo e a feng não era o ds. O saca faz o seu segundo gancho com cinco gens Pegou ele não viu a Meg atrás da pedra. Ele acabou não vendo a mega atrás da a pedra. A tem as, marcas, tem as marcas, viu tem as marcas. Lá, ela tá voltando a ela pode, tá, sim, ela, ela, tá, sim, pedra. ela pode estar, tá. ela ela pode estar. O acabou não vendo vai optar aí por quebrar meio agora lá à direita tá olhando em volta eu imaginei Cara, que é vai ser do lado direito mas eu não cheguei a, a ver da deception agora porque eles vão perder um survivor muito cedo na ela partida ela tá de roupinha azul caso eles deem esse túnel pro Osaka lá caso azul eles não protejam a Feng de alguma forma o saca não tá nem aí ele vai voltar lá para outro lado do mapa vai dar o pop de novo isso mostra muita confiança aí da parte dele então, 4 pontos já para The e os primeiros dois pontos da Deception, finalmente. O Osaka consegue o segundo hit no ah, Jason. Tá. Então o Jason vai terminar o seu kit. Já trocou a Jack. O Jason já volta. Ah, e agora eu entendi a play do Osaka. Não tinha notado, mas a Feng é camaradagem. Eu acabei não percebendo e foi por isso que ele guivou ao túnel. Agora ele vai voltar, vai para o save. Não encontra a pessoa que tá aí. É a Nia. Hum, Meu nossa. Deus do céu. do flick do Osaka consegue o hit na Nia. Isso, cara, cara, a situação da Deception tá ficando complicadíssima e acabam fazendo o save. Ele e tem informação de todo mundo For Ford people. people na Feng. É, lá A tá Feng agora a precisa da Chase da vida dela. E que já tomou o primeiro hit. Ela não tem pallet aí. Ela precisa levar atrás da main. O Osaka pensou em ir na Mag. Não, ele vai na Feng. Dá o vault aí. E vai seguir comentando na Feng. A Feng a passa daça, por mano. trás da main. Não tem pallet aí. Ela opta por por dentro. Ah, acho que a, ela devia ser elite. Então, o Meu Deus, deu preferência. A preferência da pallet muito Caralho. bem jogada pela Feng. Porém, não tem mais recurso. A Mag vai cair por ela. Eu não sei se é o Urf. Porque a Feng não chega em lugar nenhum. Ela não chega em lugar nenhum, ela não tem recurso. O Blight cara. vai pros os bumps de volta. Ela tá completamente refém aí dessa área da min-build. Ela e vai usar palet? essa palette agora. Acredito que seja a última palette depois daí ela, ela tempo. Não tem pra onde ir. Ganhou tempo. Tem exatamente isso, ganhou só tempo. que só vai quebrar. Ganhou tempo, e saiu o tem um GG, cara. Palette. Tinha mais uma Caralho, palette. Caralho, ganhou então, muito Então Mais tempo. dois pontos pra Deception. 4x4 por enquanto. Nossa, nossa não pega Deus o hit cara. na frente. jogando. Olha isso, guys. Fala sério, mano. Quando tudo parece perdido... Sei lá. É... Os servos são iluminados ali e... Fazem o que não fizeram até então, tá ligado? Eu... É isso que eu não entendo, cara, nessas partidas de campeonato. Eu fico... Essas coisas me deixam doido, porque assim... Tá os quatro curados. Tá os quatro bem. De repente... Tá todo mundo machucado, o jogo todo fudido, o cara já morre no gancho e aí desce uma luz do céu sagrada, ilumina todo mundo e foda-se. O cara começa a jogar virado no Satanás. Tudo que tava errado, agora dá certo. Em campeonato acontece muito isso, cara. Principalmente quando tem três isso, mano. Às vezes o cara vai lá, passa o carreto, mata um insta no jogo, cinco gen up, aí você fala, acabou! Acabou. Aí os outros três vai lá e tira 5 gen, e você fala, que, que isso? Tá ligado? Tipo, como? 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 Com quatro os caras não consegue com três consegue. Não dá para entender, tá ligado? Bizarro. Jogando muito bem. O Nick tá jogando muito. A Meg a, a já levantou, certo. provavelmente foi um breakable e agora ela vai É muito ao solo. tempo, cara, é legal. Não conseguiu voltar pra Pallet. O Saka faz aí então o terceiro gancho da Feng. Mais um pontinho pra Deathwish, referente à morte da Feng. Vou fazer igual a Pichon, cara, hein, cara? e agora, três vezes. assistir Up. com a mão só. 1 um X3 ele tem um trigen na parte Eu da mente isolado fazendo no react tem com um uma mão só no ladinho da check acredito que ele vai jogar para dar o pop lá no lado da check um estilo de jogo muito solto né por parte do saca tá virando o mapa atravessa volta dá o seu pop ele tá jogando não só para remover as pessoas do jogo mas também para agredar por o máximo de possível estamos jogando muito bem ele optou por não dar o pop vai dar o mind game Nossa, o Giz acaba tomando o mindgame, meu amigo ele vai dar uma close <laughs> muito bem ah, jogado o jogador dizendo passando Jogou janela calmamente, conseguiu o hit. Passando muita confiança, o Osaka. Qual o resultado pra essa partida? Chuta para essa só aqui ou para as duas combadas? Tipo, quem ganha? Quem ganha ou só esse jogo agora que eu tô assistindo? Só esse jogo aqui em gens? Dois machucados. Essa aqui? Cara, deixa eu ver esse gen aqui. Tá ah, durante a partida. Mano. Um jump, um jump. Eu vou postar no milagre. Eu sou maluco talvez, porque eu, eu acabei de falar sobre esses milagres. Então eu vou postar no milagre. Um jump. Acho que não tira os três não. Um jump, um jump. Muito bem jogado. Para mim um jump já é muito. Vai conseguir. Nossa. Consegue a down do Jason. Muito bem jogado pelo Osaka Lindamente. Vou só fazer uma coisa aqui muito, muito, muito rapidamente, senhores, a gente já vai marcar a pontuação do Jason, só um segundinho, corrigir uma coisinha aqui, tudo sob controle, perfeito, alta, aí tá então a gente vai marcar 40%. agora os pontos aí. Do EJSON, o né? primeiro hook do e. Jason então mais dois pontos pra Deathwish. O Osaka hum. já, interessante salientar que ele fez a escolha do Double Speed, né? Ele optou por não vir de, de Compound e o Double Speed tá realmente ajudando muito ele. Ele vai conseguir os bumps rápidos, a Mag não chega na Pallet. Osaka dominando a partida, ele sabe que a Mag já gastou um break, acabou, ele vai eslugar ela. Cara, incrível a performance então do Osaka, dominando completamente a partida. Ele não tá deixando os Fruits fazerem Gen. Somente dois Gens foram popados. Primeiro gancho da Meg vai rolar agora. Meg que é um possível Deliverance, né? Muito aí, provavelmente ela mano, é um Deliverance. Salve. Então, mais tudo. dois pontos pra Deathwish referente ao primeiro gancho da Meg. O Osaka vai virar o mapa, vai lá pro outro lado, vai dar pop em mais um gerador. Cara, essas chases aí que ele tá inandando... Então, deixando ele sempre com o pop na mão e a pressão de gerador que ele tá oh, louco. Ele é muito alta. Ah, o Idiz não o foi resetado. Tava, cara, não tá nem 40% desse jeito. Oh, passou vai pro praticamente save. zerar com esse pop. Deve estar tá 10% no máximo agora. Que pressão do Osaka. Os Survivors da Deception estão com sérios problemas na partida. Vai ser difícil contornar a situação. Acaba gastando seus bumps o Osaka. Ele tem informação de um então, um reset, tempo, cara. Que... A Meg, né, que. Ela foi salva, na é verdade, não. Não foi Delivery. <laughs> uh, a Lia tava ali, com um cego. muito pega. bem jogado pelo Sam. E ele vai optar por na Mega agora. Aí se vai pega. aplicar o seu bump. A Meg tentou abrir, não consegue. Devia ter pegado, hein, por causa e do Ping. Quatro stacks já do Dying Light, né? Importante salientar também isso. Cara, top ah, um na Elite, mano. Ele tem informação que o jeito que estava sendo feito é esse da frente dele, atrás do Relhão. Hum. É exatamente para onde ele tá indo. O Saka ele tá jogando. Ah, eu acho leve, que eu errei o resultado. Isso aí não sai mais do jeito não. Né? sei lá os pops. Lá, cara. Nossa, Meu o Leech salvou o Jason. Muito bem jogado. Aí o sprint do Leech fez com é um que o hit do que o Saka vai ser mais não conectasse. Gente, cara. Muito bem jogado pelo Jason. Seguimos aí na chase o Jason. Tem Nossa, que ser muito, muito milagre pra jogado, sair dois gens aí, cara. Não é possível. Aplicou o bump rápido o Jason, tentou dar o vouch, tomou o varadão. Então, segundo gancho do Jason, mais dois pontos pra Fish. e ainda três gens up. Cara, são Ai, seis mano. ganchos. Ele foi pro sétimo hook da partida já. Então. E são três gens up e ele vai dar mais uma vez o pop nesse gens não sai cara, cara não, é não sei qual é a solução aqui para deception eles precisam de uma chase monstruosa basicamente para conseguir poupar Nossa, esse gens ali. ali aplicar virtual na meg não consegue meg tá agora no lado mais chatinho de buscar o Osaka tá dando o helicóptero aí tá esperando seus bumps, voltaram os bumps, como o que ele vai tentar fazer? Dá a Hug Tech aí, consegue aplicar o papel ele chega, nossa, muito bem jogado pelo saca cara. Difícil buscar nesse lado do loop, ele não tá nem aí, ele foi para Hug no primeiro bump, conseguiu dar o segundo bump rápido e buscou a meg nesse loop. Muito bem jogado, terceiro gancho da Mag, a Mag já foi eliminada da partida, mais um pontinho então para frente à morte dela. Cara, eu não sei, sinceramente, o que, que a Deception pode fazer nessa situação. Jogar para popar os Gens aqui é muito difícil. Eles precisam de uma hat play pra conseguir uma diferença de pontuação aí, de alguma forma. Ele Caralho. já escutou o Jason muito Meu bem. Deus, o Jason cara. usa muito bem a árvore. Consegue se esquivar do hit. Muita pressão, né? Ele velho. vai dar pop rapidamente. Vai voltar no Jason. Três gens up ainda. Talvez essa chase do Jason agora se ela for. Vou usar a capeta, né, filho? Caralho. Muita pressão, cara. É pressão. Os servers nem respiram. Muito boa. Seria suficiente pra Nia poupar um gen. O Jason já deu seu lead aí acabou dando é. de cara com o Osaka. Ele não teve ação e agora volta e com um gen aí já seria. Cara, parece que os survivors eles não, não tem uma solução. A Chase do Osaka tá muito forte e ele pegou a informação da Nia. Um Gen 70%-80% aí. Vai comentar a Nia. O One a gente sabe que já foi usado. O Osaka sabe disso também. Então, Caralho, viado. Consegue o hit no saco. É o Jason que não vai não jogar de andar. Tem Jason que vai jogar palet. de blight? Essa é a única palette desse lado do mapa ainda. O Jason não, vai ter que meter quatro g Up, up nos caras, né? A é, da não frente possível, da não. não foi usada, então é, ele... é, bem, bem. O Sam tem duas paletes pra trabalhar. O Saka é simplesmente forte demais. Não há é, nada que fim. o Surve possa fazer. Cara. Não, se ele meter quatro g Up nos caras. Impressionante a mecânica desse cara. Muito bem jogado, uma um domínio absoluto. Jason não vai meter quatro não é possível. WP demais. Vamos se encaminhar. É aí possível, mas não é possível. 3. Eu sei up. que é possível, o ainda pode ser o deliverance, é né? Lembrando que a gente não viu o deliverance. Então existe essa possibilidade de deliverance ainda. O Saca não tá nem aí. Ele vai fazer o que de Jason, lembrando que a Hash tá na check, então por mais que sabe agora você sabe que é possível, mas se não por acredita mais que vai que acontecer esteja na check, né? É tipo ele, isso. ele sabendo que eu a Nia não que vai Eu sei que é possível, mas mapa, eu não acredito que vai acontecer. Tem uma né? informação aí da, da Claudete. Vai voltar, vai provavelmente esperar o Hulk da Nia. Tô bem curioso pra ver. Deixa eu dar uma olhadinha na build da Nia pra ver se ela realmente é o deliverance. Não. não, não é o deliverance. O deliverance já foi eliminado da partida. Então não tem mais absolutamente nada que a Deception possa fazer. Os recursos foram esgotados. Vai ser 4K, 3 James Up. O Jason já tá com o é Agora sim assim ele pega. Ele vai perceber que o São não pulou. E. Cara, 20 a 4 Que resultado expressivo. Que performance desse. Pior do de que isso daí, só a Envy mesmo, hein, cara. Pior que isso daí só a Envy mesmo, hein, cara. Quando nós tomou 4 gen up nesse mapa aí, cara. Caralho. Não nem pros caras tomar 4 também, fi. Porra. Esse Blight, cara, que ele jogou muito bem, um domínio insano do mapa inteiro. Acredito Foda. que foi essa, inclusive, uh, o motivo né de ele ter usado o Double Speed, porque de fato ele atravessou o mapa inúmeras vezes para pressionar do início ao fim do mapa cada gerador. Esse mapa é um, um jogo xadrez, um né? gerador cara? que a Deception teve que trabalhar arduamente para fazer. O mapa é um jogo xadrez Não adres. deu nada de graça, muito bem jogado. E agora o Blight o <laughs> Deception precisa nada mais, nada menos do que 4K, uh... 4 gente. Você não tava nessa, mas você tava na Nercy, tá? Lá na Thompson. <laughs> Segunda partida desse confronto. A partida nem se começou. Não teve um oitavo Ué? de corrupt. O Jason já conseguiu o hit na Nia. Eu não sei como ele achou lá tão rápido, mas é isso. A Nia acaba dando, devolvendo. Nossa, o DH salva. Já você começou não, O DH acabou se prendendo aí na árvore. Então o Jason consegue mandar um extremamente rápido e é exatamente isso. Esse início que ele precisava para conseguir este 4 Gems up o Osaka jogou a partida passada. Rapaziada, então, é 4 Gems Então James Automaticamente, James. a condição de vitória aqui pro Jason é o 4 Gems Up. O Ruinar caiu. A Ruinar já foi removido. Nossa. Ele pegou a informação do Ash, que é o save. Vai conseguir o hit no Ash, Muito bem jogado. O Jason que veio com uma build bem padrão, né? O Double Speed, Corrupt, Ruin Pop e Tanato. O Ruin já foi removido Mano, da partida. se ele fizer esse gancho agora o no Ash, O vai Ashe... seguindo comentando aí. No no Ashe, hum, acaba errando o bump. Ele ainda tem mais dois bumps. Vai tentar rug agora. Hum, acaba cancelando poder. o poder. O save deve acontecer agora. Tem que voltar Tá ligado, o... Você vê, acaba de acontecer, lembrando que a Nia é o DH. Mano. Será que ela também é o DS? Hum. O Jason dá... Que estranho esse bumper. Longe, agora ele volta pra Nia, a Nia chega na pallet, vai quebrar a pallet. E agora a Nia já, Ó, já tá sem o Se eu sou do time do Jason, nesse exato momento, eu estou assistindo ele jogando essa partida, eu já ia estar tá assim, perdemos. <laughs> eu já eu já tô aqui, perdemos. <laughs> Lembrando é, é o o que ela é o DH, essa palette está dropada, ela tem a palette no outro lado da main também. 4G Acredito G -up, que ela vai não. jogar por essa palette exata, ela não chegaria na Se ele derrubou o Ash, se ele derruba o Ashe, e, derruba o Ashe eu tava de DH. boa. O Jason já tá na maldade do DH, ele já sabe, ela vai dar o DH para a distância, não, o Jason bate em muito Mas bem jogado. Mas como ele teve que givear o Ashe, eu, eu vou ficar com medo. dela para dar o DH e chegar na é né? muito bem jogado e ela não era o DS, então mais dois pontos para Deception e ainda 5 gens up. Ele deu hit no Ash, então teve uma pessoa que salvou. Agora sim hum, o primeiro gen popa. Acredito hum, eu que o segundo gen não vai popar agora, ele hum, deve demorar mais alguns segundos. E o Edison achou esse girador. Então ele vai conseguir dar o um pop nesse gen aí. É exatamente isso que acontece. O gen tava menos avançado do que o primeiro Não pode o tomar geneno. mais nenhum gen, rapaziada. Pode tomar mais nenhum? Deve estar uns 40 e pouquinho. Tomar agora, perdeu, Tomar perdeu. Ash se reseta. O Edison já achou o Ultra, que é o Quentin. Ele pegou a informação de todo mundo e a Nia tá no outro lado do mapa. Isso aqui pode ser um desastre pro time da Deathwish. Ele consegue... Meu Deus do céu, que chicotada. Dá o hit no Ash. O Ash não vai chegar pro save. O West tem que desistir do save. A Nia vai morrer no gancho. Meu Deus, Ash. Ele vai... Se ele deslogar o Oeste agora e voltar pro meio do mapa... Partir E é exatamente isso que ele vai fazer. Cara, o Jason não pode, ele pegou a informação do próximo save, ele viu o Quentin, deve ter uma pessoa em gerador, mano, vai pra, lembrando pro... que a Deathwish precisa só de mais um gerador pra Nessa época tinha um catch, o Cat, o Fenon, dá pra dar Cat ou não? Garanti já um empate, o Ultra tá nitidamente só comendo tempo, ali. Deu. ela morre, agora sim, nossa que, que chicotada, ele dá o um tiro no Ultra, Tem que alguém de vai jeito, continuar eslogando no Dark, que é exatamente isso que o Jason precisa Meu fazer. Deus. Ele precisa desse resultado, ele não tá de brincadeira. Ele quer buscar. Nossa, que lindo flick. E o Jason só precisa agora achar o seu jeito certo. Ele pegou informação no Ele não viu. Na esquerda dele, no jeito no canto, ele não tá de brincadeira. Ele quer buscar. Nossa, que lindo flick. E o Jason só precisa agora achar o seu gene certo. Ele pegou informação no Lá na árvore, lá na árvore. Ele precisa desse resultado. Ele não tá de brincadeira. Ele quer buscar. Nossa, que lindo flick. E, ele... tá buscar... e o Jason só precisa agora achar. Aqui, ó. As screts aqui, ó. Ele não viu, mano. A visão dele tava pra cá. Ele tava, ele tava olhando aqui, ó. Talvez. Ó. Ele não viu aqui, ó. O gen certo, ele pegou informação no Ele não viu. Na esquerda dele, no gen do canto, que era o gen do Ultra. Agora sim ele viu. Se não tiver um unbreakable, eu tô prestes a ver um comeback de 4 gens up. Ele consegue. Meu Deus do céu! O que, que o Jason tá jogando? Se não tiver um breakable, essa partida Pelo acabou. Mas essa árvore não é um buraco no Jason. O Ace não tem como sair daí. Ele tá preso nessa palette. É impossível ele sair daí. Acabou, o, jogo. o DH já tá morto. Ele dropa a biriba e cai. Caralho. Eu preciso ver isso. Antes Nossa, de marcar qualquer coisa, eu preciso ver. Outra não é unbreakable. Um o Deliverance Deus do Ash não céu. tá ativo. E o Unbreakable já foi removido da partida. Eu... Ó, vou falar true, mano. Quando a Envy tomou 4 Gains Ups nesse mapa aí. Pro The Shadow. Teve mais jogo do que essa partida aqui, tá? A gente não foi pior que esses caras aqui, não, mano. Me recuso, me recuso, me recuso, cara. A gente não foi pior que esses caras aqui, mano. A gente não foi pior que esses caras aqui, mano. Teve mais jogo, mano. A gente tomou 4 Gains mas. <laughs> tentamos mais, tentamos mais. Eu tô incrédulo. Porra! Eu não tô acreditando que o Jason conseguiu. O 4K, 4 Gens Up. A condição de vitória... Cara, eu não tô acreditando nisso. Podem. Kobe não salva. Lembrando que o Kobe, ele não é permitido, né? Se você der Kobe, não vão ser contabilizados os seus pontos. Você deve aceitar a morte. Então, o... cara, eu não sei. Eu não sei nem o que dizer. O Jason, ele buscou um resultado... Na teoria, impossível. Ele simplesmente buscou a única possibilidade aqui que vai salvar... É se o Ultra morrer no chão de Bridout, o EJson achou o Ultra. O jogo acabou, senhores. <laughs> Cara. O EJson é um monstro. Eu não sei é... o que dizer. Ele criou um milhão de complicações no jogo. Ele conseguiu parar o save. A informação do reset no outro lado do mapa ali foi crucial. Ele puniu isso da melhor forma possível. E ele fez tudo. Ele fez absolutamente tudo que ele precisava fazer do início ao fim. Ele, ele entrou na partida com o objetivo de buscar o resultado. E ele consegue dar 4 gens up no time da Deathwish Garantindo então a vitória da Deception no pick da Death Wish. Próximo pick é Spirit, que é o pick da Deception. Eu não sei nem o que dizer. 20 a 2 Caralho! O, o maluco aqui tomou. Cara, eu não sei. O maluco aqui tinha tomado 13 gancho, guys. Vocês viram ali? O não tá tão desesperado aqui, olha isso aqui, o cara tomou 13 ganchos, tá? Esse coitado aqui, ó. Esse coitado aqui nunca mais ele joga DVD na vida dele, tá? Esse aqui morreu de verdade, tá? Ele morreu de verdade. Esse cara não existe mais. Cara, é. eu, não <laughs> sei, um 13, eu não sei. Hulk. Eu não sei mais o que falar. Parabéns aí, o Cara, deve estar igual uma peneira a aula filho, de todo furado. Eu não sei. Sinceramente, <laughs> esse... tô sem palavras. Aí ele colocando os ganchos tudo errado O Ultra aí. vai entrar no struggle aí nos próximos segundos. Já, e... Ele pode estar esperando um possível delivery, senão né? acho que o Ultra nem fez um save. Mas de qualquer forma, tá esperando aí um possível delivery. Se o Ultra até coube por um acaso, ele vai aceitar a morte, né? Não tem. Fugir não é uma opção, os recursos já foram gastos. Pega o struggle agora. Parabéns, o Jason. Que partida. Que comeback. Eu achei que era impossível ele buscar um resultado desse. E ele buscou resultados. Cara, parabéns. Parabéns demais, de verdade. Só consigo bater palmas pra essa performance do Jason. GGzada. Guys, a gente vai fazer um intervalo. Vamos contabilizar os pontos bonitinho, vamos informar os times. E a gente vai fazer um intervalinho, né? montar o próximo lock, era... o próximo pick. Pick da a Deception, morto, a Deception continua de killer. Vou fazer um pequeno intervalinho e a gente já volta. Depois dessa partida aí, o time da Deathwish acabou. E foram jogar DBD Roblox. Aí eles foram eliminados, né? Quando a Envy tomou 4k com, com, com 4 gen up nesse mapa aí, a Envy foi campeã. Voltamos e fomos campeões ainda. Na série. A Deathwish foi jogar DBD Roblox, filho. Sabia que o dia já deu 4k em campeonato contra a Sinners? Nossa. Salve, Salve também. Salve, nós voltamos para a nossa série. Mas, oh, oh, assim, papo reto agora. Esses 4k, mano, com 4 gen up... A gente sabe que não é só o, o, o. Só porque o cara é de killer que faz tudo acontecer. São, são erros do service, né, velho? São é, má rotação de sobreviventes, é, má, más movimentações, movimentações é, erradas, informações entregues sem necessidade, no momento errado. Onde o cara que tá de killer ali, ele sabe aproveitar e abusar de cada situação errada dessa, ele coloca toda essa pressão e ele afunda os caras, né? Na real, os caras se afundam e ele ajuda a fundar mais ainda. Então, assim, é uma, é uma combinação de erros, né? Por parte do service. E o killer sabendo usar todos esses erros a favor dele. E acertando em cima de tudo também. E aí acaba dando esse snowball, esses cara. É, isso não é. Isso não é algo assim. Que. É impossível de acontecer, não, cara. Principalmente com esses bonecos muito forte de Chase. A galera tem que ser, tipo, muito. É, é muito clean, cara. Os services precisam ser muito cleans as partidas para não tomar esses espanco, cara. É, então, se o cara sabe punir bem os erros, mano, pô, não tem como, fi. Ele vai tirar proveito mesmo. Essa terceira partida aqui desse confronto, a nossa primeira partida do set de Spirit, lembrando né que o set passado, o set do Blight foi um pick da Deathwish, vitória da Deception e uma partida incrível. Do Jason. E agora o pick da Spirit é da Deception. A Deception começa jogando com o seu pick, né? Como a gente sempre faz na fase de grupos. E vamos ver o que, que o Jason vai trazer pra gente aí. Ele optou é por vir de Corrupt, Pop, Score Rook, Hook, Pain, Resonance e Noed. Hum. Muito bem jogado pelo Ace. Belíssimo fake aí do Clover. O Clover vai dar o reais. seu belo agora. Sou o Jason um não tem a Chase Continue nele. Tem a Paladina. Vai extracar seu Face. MTS, Valeu, Alucard. Tamo junto, irmão. Obrigado pelo apoio, obrigado pelo carinho, tá? Tamo junto demais. Mas eu não acredito que você é muito meu fã, não. Se fosse meu fã, me dava 500 reais. Não dava só 5 reais, não. Eu acho que você tá metendo louco aí. Tamo junto, irmão. Obrigadão. Deus abençoe, tá? Nossa! Ele viu a grama. Muito bem jogada pelo Jason. Ele viu a grama mexendo, soltou phase instantaneamente na Nia. Muito bem jogada. Pelo reflexo aí do Jason. A. A. a, a o microfone. Uh, uh, né? A Nia uh, segue na 4Walk uh, ah, agora, fazendo <laughs> a <essa> chase. Vai <laughs> so dropar isso. já. Deve pular insta? Não, acaba não pulando. O Jason vai derrubar, lembrando que a Nia era o DH, né? ele não tá nem aí. Ele só vai bater nela. Agora sim, primeiro hook. Então, então, é os dois Obrigadão, pontos gente, aí pra deception. Primeiro hook da Nia. E já era um score de hook. Então ele consegue parar um dos giradores, né? não tinham pessoas lá, ele já pegou a informação do Ash foi exatamente assim que a partida passada começou a ficar ruim pra Deception hum. o Ash era o sprint, vai chegar tranquilo Nessa época tá, nessa época aí os ganchos brancos não eram não, só verdade, quatro, né? Não, ele não foi pro save eles eram infinitos, E agora ele né? tomou hit, agora sim ele tá indo pro save sabia sabiam disso, pessoal? porque ele não foi antes, mas tudo bem antigamente o gancho branco o era infinito, aí, cara, não acabava forma. Vai trocar de gancho, né? A Nia... Podia dar gancho tá branca a partida toda. O Jason prefere Filhando. não comer o delivery dele. Vai seguir com a é Nia. Disso? A Nia deve dropar safe essa Palette, sim. O BT já deve estar tá pra acabar. A Nia não vai chegar... Ela chega nessa Palette? Hum. Ah, sim. Agora ela chega com o DH. Muito bem jogado pela Nia. <laughs> DHzão, irmão. Hum, o Jason acabou não escutando o primeiro, um mais dois Muito pontos, pontos aí, então, né, eu nem bem tinha jogado. percebido o primeiro gen, então quatro pontos aí já pra Deathwish, e a Nia acaba dando vault na Gostei cara, Nia, cara. Do, do Jason, será que a Nia é o desce? A Nia não é o desce, novamente, tunelado. Duas coisas que eu acho que eram diferentes nesse confronto aqui, tá? Primeiro, eu acho que a Spirit não tinha direcional, ou seja, quando ela entrava no phase, não dava pra você saber qual lado ela tava vindo. Não tinha direcional no face dela, era só fazer o barulho do, do... O vento lá, tá ligado? Deu... E foda-se. Você tinha que acertar. E o gancho branco era infinito, não acabava nunca. Então, sempre que colocava um serve no, no, no gancho branco, estourava o gancho, não importa. Se era... a partida toda. Todo o gancho estourava. Pum, pum, pum. Era foda, bicha. Falada nas duas partidas. Era uma de hook. Eu acho que era assim. Era um score de hook, então mais dois pontos, tudo igual, 4x4, dois hooks aí pra Nia. O Jason já vai dando seu fez aí na direção do gen. O Ultra que tava no gen aí, ele vai tomar esse varado, eu acredito. Nossa! Caralho. Muito bem jogado pelo Ultra, na maldade aí já da tentativa do hit de Jason. O Jason pegou a informação de uma pessoa lá na bordinha do mapa, lá no outro lado, passando pro save. E agora ele tem informação de todo mundo. O Quentin e o Ace estão aí e exato, ele vai pressionar a pessoa que tá fazendo save. A pessoa deve estar tá na esquerda dele aí, talvez num ônibus exato, já tava na palestinha. E ele viu mano. O Jason tá tendo uma leitura muito Ai, boa aí de rotação no serviço Tá achando cara. saves todas as vezes, muito bem jogado pelo Jason. Pô, eu tô ficando puto que esse Ash já, mano, já tá enchendo meu saco, na moral, cara. Porra! Toda hora, Ash! Tu não consegue fazer uma para Deus ver, irmão! Uma, uma, uma única para Deus ver, cara. Nem na do Blight, nem na da Spirit, velho. Caralho. Tá pegando uma rotação lá. Então ele deu o hit no Ash, Pegou a rotação. Não passou Nossa. ninguém aparentemente por aí. Entrega muita Cara, info, Ash. O jogando muito bem. Pressionando bastante os survivors. Três gens up e uma pessoa já tá prestes a morrer. Aí. Sim, é exatamente isso. Eu não acredito não que deu, eles nem mano. vão tentar fazer save, pra ser sincero. Porra, na é moral, Não sei véio. se vale a pena. Uma vez que não tem o DS. Hum. Não vale a pena fazer save. O Jason tira uma pessoa com três gens up já. Mais um ponto, então, pra... Para Deception, né? oh. Mais dois pontos agora para Deathwish também. Três sucks aí para Nia. E o Jason vai comitar o Ultra agora. Dois genes ups na partida ainda. O Ultra vai dropar safe. Sim, ele dropa para safe. O Jason tá zonando ele. Vai usar o Face agora. Hum, não, ele acaba guivando. É interessante também guivar se for pra pensar, porque o Ultra ele tá bem longe dos genes abertos, né? Então é uma decisão interessante sim. Que vai, ele. Tá indo pro Ace agora. Solta o fez um pouquinho antes, para garantir. Consegue o primeiro hit no Ace. Muito bem jogado. Ele deve zonar o Ace agora no ônibus. Start só fez novamente. O Ace dropa safe demais a pallet do ônibus. Tá dando a volta aí. Acredito que ele vai conseguir o vault bem tranquilo, sim. Não, ele não deu o vault muito bem jogado pelo Ace. Muito tranquilo. A graminha mexendo. Está ali ali. Deu pra ver a grama mexendo. O... Ace, tropa a bombinha, pula a janela. Boa. Muito bem jogado pelo Jason. Acredito jogou muito, que O jogou tentou dar o vault no momento que a bombinha estourou para tentar dar uma camuflada no som. Porém, não foi o que aconteceu. O Jason conseguiu ler mais dois pontos aí para a Deathwish. Cara, a Deathwish teve bastante complicações na questão de save. Porém, eles estão dando um jeito de continuar com o ritmo da partida. Eles estão fazendo o gerador muito rápido. Quatro gens já saíram. Estão hum, muito bem jogados aí. Estão impondo o ritmo do jogo. O Jason tá também colocando bastante pressão. Porém, os survivors da Deathwish estão devorando máquinas nesse momento. O Jason aí tá controlando esses dois da frente. Eu acredito que ele tem um, um último gen atrás dele, bem tranquilo, exatamente lá no ônibus. Então ele tem visão para todos os gênios E lembrando que ele tá no x 3 né? A pessoa que tá no gancho não é a Deliverance. O potencial de Deliverance é o Ash. Então, a partir do momento que ele tiver a informação do Ash, que tá machucado, inclusive, ele pode criar complicações sérias na partida que pararia um jogo. Achou. Ele pegou a informação do Ash. Vai vomitar o Ashe. Esse fez é bem importante. É importante que ele derrube o Ashe rápido para que ele tenha um e um Pop, o Ashe vai ser deliverance, né? Porém, esse Hook e esse Pop vão ajudar muito ele. O Edison consegue? Ele vai pegar com certeza. Ele precisa desse score de. Um jump, ele vai parar o Gen. Então, primeiro hook do Ashe. mais dois pontos para Deception. E se isso for um score de Hulk, a partida vai ficar legal pro Jason continuar. E parando, Jens, era um score de hook. É, Leonardo. Ele tem um pop na mão dele. E ele precisaria de informação agora. Ele pegou a informação do Ultra. A informação do Ace é primordial agora para ele. Ele deve exatamente Pegou a informação do Ace. Será que a Nia era o delivery? Se não era de fato hum, o Dark. Então o Ace que tava indo pro, <coughs> pro Gen, ele pega a informação do Ace aí. O Cara, Superbazes se o Dark for, for DS. De lindo o hit do Jason. Consegue M1. Ele, ele não vai, vai ter o de volta o dark, em alguns né? segundos. Deve cometer o dark. Esse. É. esse Score de Hook tá fazendo uma diferença insana na partida. Ele não vai cometer o dark. Fez importante agora. Não chega. não chega. Muito bem jogado. Nossa, pelo Jason, caiu no cara. meio ele do mapa. Ele não vai fazer isso no basement. Acredito que ele prioriza caiu o no Score meio do de Hook. Exato. Ele precisa do Score de Hook, né? É o Score de que tá fazendo a partida parar. E outra vai tankar. cai no meio do mapa aqui não foi legal. Não, não precisava, tipo, ele tava no canto já. O cara avançando nesse que ele vai ser enganchado do lado, não faz sentido, cara. Não faz sentido, cara. Arriscar chegar na check não faz sentido, não me no é spirit, mano. Tancar? Não, na verdade ele não vai tancar esse rook é muito Isso bem posicionado. Podeu a cara, chance uh... de a Deceptor tá criando complicações sérias na partida. O ritmo de jogo tava muito rápido até a linha ser removida. E a partir de agora o Jason tá freando completamente a ação aí do service. Esse 1x3 tá difícil de jogar. O layout do James, ele não é um tri-gen muito forte. Porém, os Score estão fazendo a boa aí pro Jason. Estão parando o jogo. Ele já encontra o Ultra na check. Vai botar a Ultra. Talvez ele seja um uma, troca. Erro do uma coisa que deve estar tá acontecendo agora. é o um erro bizarro do esse, na minha visão. Então ele. Teria que pegar uma e nova chase exatamente isso que acontece. Acredito que ele só Já vai matar tá o Ultra, não tem porque ele arriscar aqui um BT hum, Ele tá indo no Ace. Não vi, vou ver o Shadow. Tá é bem arriscado no Ace agora. Vou ver ainda, vou ver ainda. Starta Obrigado sua por phase. me avisar, hein. Escuta o Ace indo por canto do mapa. O Ace não tinha BT. Ele vai optar por deslugar o Ace, cara. E ele tem dois. É, Edge. Felipe, sim. Os dois ferramentas estão machucados. O né? acho branco era bizarro. E ele pegou a informação do um survivor em outro gen, então ele sabe que não estão em dupla aí. Pegou a informação do gen, deve ser uma dupla no gen do ônibus. Isso deve ter sido mais que o cheque de azar, então ele vai optar por slugar o base. Esse slug pode ser sim muito worth para ele se ele conseguir parar esse gen agora. O gen tá Tem avançado. 20 horas, Thales. Ele precisa de uma down agora. Escutei um gemido. Sim, atrás do ônibus. O Ace é levantado. O Ash usa seu sprint para longe do gerador. O Jason precisa de um Squad Hulk agora pra aparecer esse gerador e precisa rápido. Ah. Nossa! Oh, muito bem jogado pelo Ash. O jogou ele muito. Pro lado inverso e deu o vault. Ash o, muito, o, o Ash jogou muito, guys. O Ash tinha dado para ele. Então, muito bem jogado. Não, eu, eu, eu critiquei o Ash, mas aqui eu tenho que elogiar, mano. O Ace é levantado. O Ash usa seu sprint para longe do gerador. O Jason precisa de um Squad Ó. O Ash aqui, ele dropou a pallet, mas ele ele tava desse lado aqui da pallet, ó. Ele dropou pro lado inverso, ele dropou para cá e depois ele pulou para lá e a Spirit chegou batendo aqui porque ela achou que ele tinha dropado pra cá e pulado pra cá, tá ligado? Então aqui o Ash comeu a mente dela, cara. É, chegou bem aqui. Parte do agora para aparecer gerador e precisa rápido. Ó. Entendeu? Ele dropou a pallet para desse lado aqui, ó. E depois ele pulou para lá. Ela achou que ele tinha dropado ele para lá e ele pulou para cá. Aqui ele jogou bem. Nossa, muito bem jogado pelo Ash. Ele dropou pro lado inverso e deu o Vault. Se o os caras comentarem o Gen lá, talvez Gen o, saia. O Ash tinha dado o Vault pra ele. Então, muito bem jogado pelo Bom, ganhou Ash. Comeu muito tempo, ganhou muito tempo. Vai pegar o Vault do ônibus, né? Sim, ele dá o Vault. Mano, hum, ele ganhou muito, muito tempo bem aqui. Pelo Ash, aqui saiu Gente. Cara, importantíssimo esse. tempo Ele, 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 tá ele vai gastando. ter que largar? Ele vai Por ter que, que largar Chase? Tem ele ali na na área do gen Ele vai ter avançado. que largar Chase? esse Gente sai, ó. mesmo assim é ruim pro Jason uma vez sim. Ai, eu... Eles... Ah, eu... Ash desgraçado fez uma pra Deus ver graças a Deus, cara, caralho. Ah, tava faltando esse maluco no jogo, cara. Consegue, cara, que Chase do Ash. A Chase do Ash permitiu. Ó, tava me irritando esse Ash. Aí. Nossa, muito bem jogado pelo Ace Consegue, acredito que foi um triple vault com Quick and Quiet, fiquei um pouco confuso. Tava me irritando esse Ash, cara. O Jason tá com o seu aí. aí, fez a agora. boa. Tá no Quentin. Vai rodando a check. Jogou aí. muito o Ash. fez de volta, já vai ter tanque, o esse vai se matar pelo Quentin. É exatamente o que acontece, o portão já tá sendo aberto, o não precisa soltar esse phase lá Oxi. na frente. É exatamente isso que ele vai fazer. Ultra tinha elite, cara. Não acredito. Então ele vai ter que aceitar aí. Não precisa soltar esse lá na frente. De volta, já vai ter tanque. O Ace vai se matar pelo Quentin. É exatamente isso que acontece. O portão já tá sendo oh, aberto. Ó, rapaziada, ele tem o Noed. Ele quer o Quentin. Ele quer matar o Quentin, porque o Quentin não tomou nenhum gancho. Se ele matar esse Quentin aqui, é ele faz muito ponto. Só que o Ace tá tancando pro Quentin. O EJs não precisa soltar esse phase lá na frente. Só que o Quentin tem elite. É exatamente o que ele vai fazer. Ultra tinha elite. O Quentin tem elite. Então ele vai ter que aceitar aí a down do Ace. O Ace que tava com. Os criticados serão não O Ace que tava def hook. Não, mano, quando faz então, merda, nós três, tem que criticar, seis, mas quando, quando joga bem, a gente tem que elogiar, Deus. pô. Cara, que partida! Começo de jogo aí, muito bom. Quando pra, joga bem, tem que elogiar. Lados, né? Os dois lados impondo muito ritmo. Depois parecia que a Deathwish tinha engrenado na partida. O Jason parou o jogo completamente e a Deathwish conseguiu contornar a situação. Conseguiu o papo geradores, totalizando então sete ganchos, duas kills. A gente vai contabilizar os pontos certinho. Jogou muito. A gente vai fazer um pequeno intervalo para a nossa última partida desse confronto a Death Wish agora de Spirit. Vamos fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. E vocês vêem que legal, cara? Tipo, o, o Jason. Ando exatamente. O Jason com Spirit, ele jogou. Ah, ele teve de... o jogo todo controlado. Pera aí. O Jason de Spirit, ele conseguiu controlar o jogo todo, praticamente assim, em cima do erro dos sobreviventes. Só que em um momento. Onde o Ash conseguiu ganhar uma play dele, conseguiu ganhar os 50-50 dele. E ele, o próprio Jason falhou e se estendeu um pouco mais na Chase. Tempo que não podia. Então fez um phase a mais ali. E se fodeu. Eu eu não teria, assim, eu, na minha. Quando eu, eu assisti no jogo aqui, eu achei que ele fosse sair do Ash quando o Ash foi pro ônibus. Eu achei que ele fosse voltar pro Gen. Logo quando o Ash vai pro ônibus, eu falei, acho que ele volta pro Gen. Aí ele tentou que ele fez no Ash. O Ash ganhou ele fez eu falei, fodeu. Acho que saiu gente Mas ele foi corajoso, né? Ele arriscou uma play. Mas eu acho que ele tinha que ter sido um pouco mais cauteloso naquele momento. Tinha perdido um 50-50 já, foi para outro 50-50, perdeu de novo. Salve, guys, estamos de volta então pra nossa última partida desse confronto. Partida agora. Do Ultra de Spirit. Nossa, Ô, louco. que não fez um Rambix. Meu Deus! O Ultra deu um flick ali, ele deve ter escutado a respiração da. Do Gamma Porque Hick, o Fenon tem a Cara, voz do Flyer? muito confiante, muito rápido esse hit, né? É, é porque os dois são a mesma pessoa, na verdade, né? O Flyre... Ele é o Fenon de webcam. E o Fenon é o Flyer sem webcam, entendeu? É a mesma pessoa que tem dois canais. E aí no canal do Fenon ele não usa cam... e faz os campeonatos. E no canal do Flyer ele usava can e era o Flyer, tá ligado? Não, ela não teve tempo de reação, já dropou a check safe... Tá poucas ideias agora, ficou meio com medo, receio. A build que ele tá usando é exatamente igual a build do Jason. Ele precisa de. Todo mundo de acha que o Flyer abandonou o DBD, mas na verdade ele é o Fenom que tá fazendo os campeonatos. que, é um entendeu? Eu acho que eu acredito que tá tudo certo agora. Mas <laughs> conseguiu, fez. Escuta aí o Gamrix. O Gamrix é, tinha nossa. o DH. Gasto o fez. DH é muito engraçado, guys. DH é muito Acho, engraçado, tá cara. Tá tudo certo agora. Olha isso, vai mano. conseguiu fez. Escuta o DH. Toma. Toma! Tinha <laughs> o DH. A porra! Gasto o fez inteiro do Ultra. Caralho. Primeiros dois pontos da partida por parte do time da Deception. Lembrando que o resol... a condição de vitória aqui do Ultra são 7 rooks, 1 kill. Ou. Demorou pra sete derrubar rookies, em outra. kills ou qualquer 8 rooks em diante, né? Obviamente é a vitória. Mas o Mix consegue fazer ele errar outro phase e vai ficar rodando a pedra. Acaba errando lado aí Para, Ultra o Gamore. Gamo, primeiro Gamo, Gamo jogou muito aqui, cara. E outra tem que ele precisaria de um Scorch Hook aí, né? Se esse gancho não for um Score, fica bem ruim a situação. Ele uh, fica em volta, mesmo. me aparentava, que, me aparenta que esse hook não é Scorch. Era é, é Scorch, consegue parar é a dupla importantíssimo de parar esse jeito. Ele ainda tem ele pop não gente, é? De mesmo, Build. Ter um pop pra esse agora. Acredito que ele consiga parar assim o gerador. Ah, outra coisa interessante, tá? Como vocês podem ver, o primeiro gancho já foi feito, mas o Corrupt ainda tá de pé. Tá vendo lá? Corrupt ainda tá de pé, ó. O Corrupt ele não caía quando você derrubava o sobrevivente. Ele não saía. Hoje sai. Uh, então aqui no caso ele fez o primeiro gancho ainda com o Corrupt, tem o Pop ainda e o deu o gancho branco. Tem três vai pessoas popar, aí. Tem Vai vai Tem três popar. pessoas nesse jeito das conta, cara. popar o em três, porém. Caralho, são duas tags mano. Agora. Não, Só tem, não tem pop agora. Não tem gente pra, pra dar pop. O único gen pra dar pop era esse. Agora. Certeza. Ele vai só taxar a rotação, cara. Isso pode ser bem problemático aí pros, time, pros survivors é da É Só o Jason, da o Jason pode salvar. Na da check ali. Olha o Jason pode salvar Ele viu. Muito bem não jogado. Ah, vai pode salvar dar mais. Route. Provavelmente não, ele Sam, vai trocar. O, o já se curou. A Kate pode tá salvar. Ele, ele vai exatamente trocar. Exatamente isso. Ele vai trocar. Dá e tempo, dá tempo. da o deve jogar pelo túnel aí. Dá nessa tempo. situação. Deve eslogar o Ace, talvez. não, ele acaba optando por bater no BT do Gamorix. Ou... E vai comentar o se... Hicks, cara. O Ace na Dead Zone, ele completamente vendido. Ele ignorou completamente a existência do. Ele chegou batendo ali. Do Ace véio. e foi pro programa E chase agora, velho. Starta Escuta ele indo pra esquerda. Muito jogado. Ai, mano. Jogo. Dead Hard, caralho. Ai. Dead Hard era muito idiota, filho. Que isso, Cado. cara. Hum, mas o Gamorrax não chega no lugar nenhum, ele foi obrigado a dar o DH Nossa, realmente, o DH era valendo, bizarro, né? tempo de enquadrar o boneco dele pra dar Forra. o DH ao redor do loop, né? Pra conseguir dar a volta e chegar na pallet E outra vai levar mesmo novamente gancho, mesmo no gancho. Spurge Mesmo vai mesmo Agora parar vai parar, parar algum gancho, gen, é? né? algum gen o agora score, vai parar algum gen O Jason e o Nico estão machucados, só o Nico poderia estar em gen uhum. E para o gen lá da zone, vai agressivar esse gerador aí Tá zerado Vai agressivar o próximo. Esse gerador tá sendo feito. Ele tem o pop na mão. É ah. uma pessoa machucada e já fizeram um sempre o Almohics. Caralho, então, O pop voltou hum. muito bem jogado pela Deception. Aplica o Ford e Pipo, então, no Gamorix. E agora for acredito que o play do Gamorrix seja simplesmente. Se achou, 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 dar uma achou. Chase. Achou. Ele viu? Ele... Caralho, Fanon. Você não viu? Tá precisando de óculos. Ah. Que isso? Então, tá precisando for the people, de então, óculos. Tá precisando de Rix. óculos. E agora acredito que o Play do Gamorix seja. Aqui, ó. Olha o cara aqui na minha seta, Feno. Ser... Ó. Ó. Tá precisando usar óculos aí, Feno? Não vê as coisas, não consegue enxergar isso aqui? Olha o tamanho do boneco. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Que isso, velho. Ah, para. Simplesmente se esconder e não dar uma chase. O cara é cego, Ele rapazes, viu... não enxerga é. Nossa, que olho de águia, ah, do. Ah, vai se fuder! Porra de olho de águia, Feno! O boneco tava inteiro na tela dele, porra! Ah, mas você é muito baba ovo, cara! Caralho! Que cara idiota! Porra! Baba ovo de gringo, filha da puta! Eu não vi nada, confesso ah. que eu não vi absolutamente nada. Olha só, GG. Muito bem jogado ah, por outra. Para, para! Ah! O Gamorix agora vai dar o e vault isso, na chave. E isso, rapaziada, não dá. Mas um gerador saiu, então ah, sexto contra a Deception. Não dá, não dá, eu fico puto, a mano. A Cheryl vai dar o vault, muito Toma. bem jogada. Cara, que paciência do Ultra. Jogou muito bem, lembrando que nas duas primeiras chases ele só deu W nos phases, né? Ele acostumou o Gamorix a esse estilo bem agressivo e depois ele foi muito paciente. E o Gamorix caiu no bait, deu o vault. Será que esse também cara. é um score de era um Scored hook ele vai parar o girador e ele vai para o próximo gen, esse gen ainda tá chutado então ele só precisa ele só tem um gen pra ir agora e ele tem um quadrigen aí três suks uma kill lembrando que qualquer sete ganchos zero kills ou duas kills é vitória pra Deathwish no mapa aí no pique da deception ele tá agressivando reset agora são três pessoas machucadas né o efeito de do indução acabou de acabar e por conta do Ford people o San já foi resetado. Galera, resetou, o San já mano. foi resetado também. E, cara, eu também. Acho... e ele achou todo mundo. Que desastre. <laughs> que oh! desastre pra Deception. Ele oh! acaba não conseguindo hit. Eu achei que ele tinha conseguido o, resultado. o Hack! Já foi resetado também. Hack, hack, o hack, o hack, tam... hack. E ele achou todo mundo. Que desastre. Ah, para, que mano. Que desastre. Como não pega isso aqui, cara? Ah, não. Esse jogo é um lixo, na moral. <risos> para. <risos> isso aqui é um lixo, cara. Desastre Deception. Ele acaba não conseguindo hit. Eu achei que ele tinha conseguido o hit. Isso aqui é um lixo, cara. Vai ruxar a pallet. O Nico eu acho que ele perdeu isso desapareceu. Aí, né? Acredito que isso Outra seja em né? Quiet, talvez. Esse reset o aí quebrou fazer ele Ele tenta ali, não consegue. Acaba tomando o hit. Fiquei curioso, eu quero ver se. Eu o... acho que ele vai. Vamos esperar essa chase. Ainda tem Sabe DL, né? Aí. Nico dropa a pallet pro pra... outro, ah, outro lado. Ah, Exatamente, era pro outro lado. Meu Deus. Ultra acaba gastando aí praticamente todo o seu phase. Cara, só que ele segue com velho. Que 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 estranho. estranho. já deve estar posicionado em gerador. É um helicóptero. 9, mais né? Assim. vai ao solo aí agora. Sim, ele vai ao chão. Antes de marcar a pontuação, quero ver uma coisa aqui na build do Nico. Sim, ele era com Quiet de fato. Então, por isso que aquele Vault foi estranho na Long Wall, né? Não deu pra escutar nada. Ele tava do outro lado. Não foi um Slow Vault, né? Então, primeiro hook aí do Nico. Mais dois pontos pra Deathwish. 7 a 6 por enquanto. E ele pega a informação do Gen que tá sendo feito. Era um Scourge. O Scourge sendo crucial na partida, assim como foi na partida do e Jason. Ele vai chegar no Gen. Eles vão poupar o Gen. Vai. E ele tem no Ed, que desastre. Puta merda, ele Não, mas falta dois genes, Fano. O que você tá falando? Não, ele acaba batendo na Kate. Que e no de cara? E que que no Ed? Que Nossa, foi pior do que eu imaginei. Falta dois genes, cara. Eu tá achei cego? Que... É cego. Problemas por conta do Noéde, mas não não ele mais problemas ainda. Noed com 4 gen up, com, com um gen up, rapaziada. Parou o gerador. Ele o vai do feio popa com um gen up, rapaziada. Lembrando que o DH já morreu, já foi removido da partida com o Sega da Kate. O Noed <laughs> no do Fênon popa com um gen up, filho. O cara é o campeonato dele é diferente. De <laughs> aqui ó, aqui ó, aqui ó. O campeonato dele é diferente, filho. Não tem como. O cara cria as próprias regras. Não dá. O jogo dele é esquisito, tá? É esquisito, tá? Cuidado, tá? E agora, eu não sei qual é a vai, solução pro time da Destruction aí. Vai. Eu não sei o que eles podem fazer. O resultado é que o Ultra precisa, tá? É, filho, é só eles abrir o portão e ir embora, ué. oxe, É só abrir o portão e ir embora no seu campeonato aí de, de, de. Porra, desse Tranquilamente, jeito aí. Facilmente. Clica lá na maçaneta que dá pra abrir com é A gente situação gente. que eles encontrar agora. Ele vai fazer mais um Score de Hulk. Vai parar aquele gerador. Cara, tá ficando bem complicado É, eu acho que ele vai ganhar, hein? Eu achei pontos que ele fosse perder é com o reset, mano. Realmente o jogo voltou a ficar bom pra ele. Virou muito tempo. Pega jogo. informação que o Survivor tá indo direção ao Gen. É isso. Ele só precisa comitar Chase aqui, basicamente. Acabou. Se ele bater 7 rooks, 1 kill, ou 7 rooks, 0 kills, ele já ganhou. O 0 kill já é impossível, né? Porque ele já removeu o Agamux. Então ele precisa bater aí 7 rooks, 1 kill, ele já ganha. Acabou. O Ace tá na Palette aí. Nossa, muito bem jogado pelo Ultra, meu Deus. Fez Porra. e preciso. E ele já pegou a informação do save. Acabou, meu acabou, Deus, acabou, que acabou, pra acabou, acabou. Acabou, acabou, acabou. Vai conseguir o hit aí no BT, talvez? Não, vai esperar o BT? Acabou. Não, ignora a Kate completamente. Nossa. Vai comitar aí o Nico. Nico não tem mais a Palette da check. Deve eu solo o Nico, que é o Kiko Quiet, né? E. Nossa, muito Ô, louco. Bem pelo amor de pelos, Deus! Pelo Ultra, vai fazer o gancho, né? Provavelmente Basement aqui até, já que eles não encostam no gerador. Não, ele vai priorizar mesmo assim o Squad Hook pra zerar um gerador que já, dá, já deve estar tá quase morrendo, né? Que era aquele gerador. Que foi quase cara eu juro complicado. por Deus eu achei Nesse que aquele reset tempo. ia fuder ele mano o survivor é levantado então duas pessoas machucadas um hook eu achei que ele naquele reset ele perderia o confronto no quadrigem, seis ganchos ele voltou muito Se bem o ultra fizer mais um gancho agora que não seja o último de um survivor já é vitória para ele ele voltou muito bem não o score o score Scor antigo não existia aquilo aquilo aquela é loucura né cara Tipo eram, eram quatro gen, eram quatro ganchos no mapa, os quatro ganchos brancos, beleza? Só que independente do gancho que você fizesse no sobrevivente, estourava o gên, cara. Mano, sei lá, cara, era bizarro. Era bizarro. Bem tranquilo aí pro Ultra, ele ainda tem o NED para jogar o um endgame. Estourando gen. era ele bizarro. Era uma pessoa passando para direita? Ou ele viu e ignorou talvez? Agora sim, ele viu as duas pessoas, na verdade, estão aí. Noed antigo só vai no Ace. também, né? Noed antigo que popava com um gen up. Seu, o Ace é fresh. Um gen up Noed acendia. É colocar o Ace né? no gancho. É vitória. Exatamente isso que acontece. É só colocar o Ace no gancho e a vitória da assim. Death Wish no pique. É três pin em cada pessoa. Não vai ter o que fazer. Não tem como parar esse gancho. Mais um gerador. E agora sim, vitória. Da Wish, é, junto pick, com a Eruption. da Deception. Então, cada time. Que fosse teu bobo aí ganhar. Ganha <laughs> o pique do seu time é adversário. Cê lembra do meu bug? Interessante. Acho que nunca tinha acontecido isso. Até então, muito quente. Na blast de um time picar e perder e ganhar o confronto do, do pique adversário. Interessante, e Isso, aí. ganhar o confronto do pique adversário. A kate, a kate não tem nada aí pra ela. Vai, ao solo. Cara, outra volta bem nesse cara. Né, né? Mas aqui Sim, é um a um. Vai fazer o gancho. Ah, é fase de grupo, né? Da Kate. Ficou um a um isso aqui? Faz de grupo? Uma vitória a cada lado? Exatamente isso que acontece. Eu achei que teria vai outro jogo pra desempatar. Um score, esse jogo tá completamente perdido pra Deception. A quantidade de ganchos que ele tá conseguindo emendar. Aham, é um uh -huh, pode crer. O Ultra voltou muito bem nessa partida, É o Ace. O Ace, o Ace eu ju, juro por tá, Deus, pra mim só tá o Ace. Ele tá perdido, ele volta, ele tá preso, ele tá refém dessa Pallet. O Ultra acredito que vai parar ele a Ele tomou o reset, então, depois ele. ele dando uma perdeu uns 50-50. Sai da Ele voltar agora o Ultra Vai começar o seu phase. É DS com certeza, né? Tá tentando forçar o DS aí. E o Ultra vai só segurar o Ace no, no locker. Vai acampar o no gancho ao mesmo tempo. E eu não faço ideia do que o Nico deve estar tá fazendo. Ah, será que o Nico tá fazendo, tá fazendo o Não, ele tem informação que não. O não? Ace sai do armário. Volta pro armário <laughs> agora. O Ultra tá completamente sob controle da situação. Não vejo uma forma aqui do, da Deception contornar essa situação. O Jason era o DS. Consegue aplicar hum. o seu DS. É, cara. É exatamente isso que eu Aquele acontece. gen que eles tentaram cometer, é ele mano. É cara uma play, e né, o Sam cara? Acaba morrendo, né? Então mais um ponto pra Deathwish. O Sam. O Ace desce pro basement. Sobe, <laughs> desce de novo. Vai cair aqui no cantinho do basement. Assim, Pelo menos, Era uma play válida, caseira, né? É isso aí, escada. Hook, né? Então eu não sei se isso é o suficiente. Era uma play válida, que mas arriscada. Se quer fazer 50% de um gene Se desse certo. Eu acredito que não seja possível. GG. Deu errado. Gigi não também. daria tempo. Um layout é bem interessante, né? O Ultra conseguia é. ver os genes muito bem. Cara, e o gerador tá avançado. Tá uns 70% aí. O Nico avançou mais do que eu imaginei que ele conseguiria. O Nico deve estar escondido em volta. Hum, e o IDS acaba morrendo, então o Ultra vai optar aí por fechar a hatch. Ele tem informação dos dois portões. Não vai ter muito que fazer, o Ultra vai fechar a hatch, tá no lugar certinho onde ela nasce. Vai fechar lá insta. E onde será que tá o Nico agora? O Nico era a drena. Vai abrir o portão insta, não vai dar tempo, né? Dificilmente vai dar tempo aqui. Começou a abrir, saiu. Nossa, ele viu o espírito passando. Vamos colocar, vamos deixar na tela do Nico aqui para ver como vai ser. Qual vai ser a decisão dele aqui? Como ele vai pensar nessa jogada? Tem um corvo na pedra que ele tá. Hum, ele viu. O a... Ultra viu. Ah, Ultra ele, não, ele não viu o corvo? Eu achei que ele não tinha ele visto. Viu. E o Noed? Então... GG. 4K. Um gen up do Ultra aí. Pra muito, cima da cara. Deception. 1x1 um um em confrontos. Pick Blight da Defish Deception. Vai lá e ganha. Comeback incrível do Jason. E no pick. Spirit da Deception. Ah, da Fish vai lá, ganha. Interessante, muito bem jogado aí. A gente vai contabilizar os pontos, né? Todo saldo aí. E GGzão, cara. GGzão. 20 a 8, né? Cara, mas tipo, nesse confronto aqui, mano. A Deception tirou leite de pedra, mano. Não era para eles terem vencido isso aqui nem fodendo, cara. É. Porra, não era pro Jason ter pego aqueles 4K com 4G, mano. Aquilo ali foi. Tirou leite de pedra, literalmente, cara. Tá ligado? Era pra ser 2 x fi. E esse foi mais um Corte do Z Daemon. Se você gostou desse conteúdo, se inscreva no canal, clique no sininho para não perder as notificações dos próximos conteúdos que virão por aqui. Deixa o seu like aí pra estar tá fortalecendo o nosso trabalho e muito obrigado, tá bom? Abraço!